São Paulo, Praça Dom José Gaspar. Na Galeria Metrópole acaba de inaugurar a mais nova lanchonete e choperia do centro de São Paulo. Um lugar todo especial para o seu dia a dia. Um atendimento diferenciado, um sabor todo especial de comida caseira. Buffet e grill, um sabor inconfundível. E um espaço super confortável para suas refeições. E os preços, um dos melhores aqui do centro. A única choperia da praça e com aquele happy hour que você merece. Esquina da Praça, o seu lugar.